Fala galera, Chapéu Espera aqui e eu sou o Derek. Eu sou o Felipe e hoje a gente vai trazer pra vocês o review do capítulo 863 de One Piece, que você pode ler na nossa parceira One Piece X, o link está na descrição. Só não treme pra mim. Então, muita gente sabe já, nesse ano fatídico de 2017, One Piece está comemorando 20 anos. E o Oda tá fazendo várias graçolinhas, né? Primeiro tem, tipo, uma capa da Shonen Jump com vários protagonistas e personagens da Shonen... Cara, em geral assim, mas só repara na cara da Sarada. Ela tá deformada. Eu não vi, eu vi a cara deformada do Boruto. Eu vi a cara deformada do Boruto. O cara deve estar muito louco de lítio. Que não é o Kishimoto, né? Não é o Kishimoto. É o mais fanboy. Enfim... Antiprofissional. Logo em sequência, já tem outra capa colorida anunciando o sexto concurso de popularidade. Interessante, em 20 anos só tem tido 6, né? Mas eu tô empolgado, 600 personagens, inclusive. Tem todas as imagens deles e aí os tripulantes maiores, né? E a Carrie tá pequena. E o Jinbei também. O Jinbei tá pequeno também. E agora? E o Gangster Gastino? Tava grande. Imagina o Dafazinho, lança o Gangster Gastino grandão. Caralho, enfim, é uma bela comemoração. O capítulo se inicia com um flashback ainda dentro do Capone Bege. Eles estão tramando o plano e o Luffy fala: aí, Brulê, tu vai fazer os clones mesmo que eu vou mandar, porque eu peguei essa porrada de bicho aqui. E aí ele pergunta pro Capone Bege: cara, tem como colocar um espelho lá dentro pra gente sair explodindo bolo? Vai ser muito irado, vai ser muito divertido. E isso aí já explica umas dúvidas que ficaram. Era Brulê, óbvio, e também era óbvio que o Capone Bege tinha colocado um espelho dentro do bolo, porque senão não fazia sentido nenhum o Luffy ter saído lá de dentro. É, a gente vê esse momento de preparação mesmo, a Brulê ali desesperado, pedindo desculpa pra mama, não sei o quê. É, o timing do Luffy saindo com todos os bichos lotado lá formados. É bem interessante, né? Interessante também ficar vendo a reação dos que estão em volta, né? Primeiro aquele... Ah, não sei, maluco. O cara de óculos escuros, coroa, sabe? Fala, uau, isso é uma bela apresentação. Que surpresa, né? O Sanji é do bando do Chapéu de Palha, ainda vindo o capitão aparecendo, ele acha não, que é uma parada legal. Velho Baduda, né? Claramente, velho Baduda, aquele que, tipo, tá dando merda e faz os comentários, tipo, oh, nossa, muito legal. Muito bom. Em contrapartida, o Big News já tá lá como? Manchetando, né, cara? Fazendo clickbait no título do Chapéu de Palha. Pá, isso aqui, caralho, que irado, Luffy Chapéu de Palha invadiu, caramba, a Purin tá sendo salva pelo Sanji, né, tá assaltando lá de cima, e a Big Mom é o destaque do momento, obviamente, ficando completamente alucinada, começando a ter o olho ali meio rinegão, uma parada muito louca, e ela vai explodir. Ela começa entrando naqueles tantrums dela, e ela começa a obrigar os chefes a fazerem um novo bolo na hora, porque ela tava muito animada pro bolo, e aí o cara fica tipo... E ela fica tipo, bolo, vida, e aí pum. Tremeu, morreu. Esse é o resumo da Big Mom. Tremeu, morreu. Tremeu, morreu. Ela já passa a alma ali, o Big News fica, todo mundo fica impressionado. O Capone fica tipo, uau, o Luffy é um gênio. Esse plano está dando muito certo. Olha só que maravilha. Aí, antes de ter uma cena extremamente hilária, acontece que o Jinbei e o Pedro vão pra porradaria também, eles pulam ali, eles vão lá pra dentro. E aí a Nami, a Carrot e o Brooker falam, pô, vamos fechar lá com eles também. Eles se dividiram em tarefas, né? Ajudar o Luffy, ajudar o Sanji, e eles deixam o Gangster Gastino solitário, coitado, bulinado, inclusive. Bulingado forte. A Nami pegou pesado com ele, né, cara? O que será que ele fez de tão ruim pra nego tratar ele assim? Cara, imagina, tipo, usar criança pra experimento, né, cara? Mas máfia tem isso? Porque o Gangster Gastino pra mim é um novo personagem. O Cisacron fazia isso, mas o Gangster Gastino não. Exato. E você vê que o Gangster Gastino ficou ali ofendido. Acho que rolou até uma espécie de... Uma lágrima de ressentimento ali. Um preconceito com a caroça dele que talvez lembre alguém malvado. Que já passou em One Piece, né? Pois é, mas ele não é o Cisacron ou quem quer que seja. E aí nisso, né, fica aquela situação, a Big Mom tá procurando o Luffy... verdadeiro, não é? Qual é o Luffy verdadeiro? Eu achei bizarro, porque eu achei que ela ia saber de cara, já que ela é em Yonkou e tal, achei que ela ia ter um haki forte, eu não sei. Não é a Byakugan, né, cara? Não é. Não é a Byakugan que tu enxerga qual é o plano da sombra verdadeiro ali. Ok, beleza. Mas o Katakuri enxerga. Pô, o Katakuri enxerga bonito e fazendo uma porra ali. Porque quando o Luffy preparou ali pra dar o... Acho que ele ia dar tipo um jet pistol, alguma coisa assim, no retrato, né? Normalzinho. Ele, pum, é pego pelo Katakuri,
numa Akuma no Mi muito interessante que é revelada, uma logia, chamada de Moshi Moshi no Mi. Pelo que eu peguei ali, é meio que uma Akuma no Mi do melaço, Moshi, assim, Moshi, não é? Parada meio doce, assim, melaço, na tradução livre que eu tô fazendo. Deve ser alguma coisa mais específica japonesa, né? Então, eu fico aqui meio... Tinha uma questão de massa de arroz também? É, então, por isso, né? Era massa de arroz doce. Só que não exatamente, porque tava meio que escrito no Translator Note do Manga Stream, que era uma parada, tipo, que era japonesa e tal, e que qualquer coisa doce era meio que isso, Moshi Moshi. Eu botei Moshi Moshi no Google pra dar uma pesquisada, e eu encontrei uma loja japonesa de doces, então... Dá pra, acho que, fazer um melaço assim, suave, assim. Dá pra fazer um melaço e fuder também o Luffy, que tava vindo pra dar o Jato Pistol, foi pego ali, teve os braços e as pernas presas e ficou numa situação de merda. E aí o Capone Bash já fica preocupado, né? Tipo, deu merda, mas a culpa é dele. Porque, porra, o Katakuri era o único cara, entendeu? Que realmente tava mostrando ser uma grande ameaça ao plano e não fez nada, e óbvio que ele foi uma grande ameaça ao plano. O maluco tem um haki absurdo, já avisou pra Big Mom que iam pegar o retrato da mãe caramelo. Nesse momento eu achei que era uma merda sério. Eu falei, tá, essa é a merda que deu, realmente, como todo mundo previu, o Katakuri vai ser grande influência. Grande mas aí do plano. Tó. Jinbei, monstro! Porra, na moral, a aparição do Jinbei ali, como? Salvando o Lufão, lançando as gotas dele lá muito louca. É chá preto, né? Molhou, então, ele fez tipo... legal. Eu li que tipo, ele fez uma semigawara, não sei o que que ele faz. Só que o kanji tava kanji de chá, porque ele tava usando chá pra fazer. Maneiro. E aí ele solta ali o Luffy do melaço, aquele chazinho que você usa pra descer, né, aquele doce. Opa. E aí ele vira o protagonista do One Piece. No momento que ele pisa ali e ele começa a resenha dele muito, muito, muito pesada com a Big Mom, a gente já percebe que o protagonismo passou todo a ele, mas mesmo assim... Ele fala, eu serei um chapéu de palha. Pois é. Com essa voz grave, assim, eu serei um chapéu de palha. E aí o nego fica, caralho. E aí o Luffy fica emocionado, né, cara? O Luffy fica, caralho, que demais. Uau, Jinbei, igual o Grisma, assim, ó. Caralho, pica pra caralho. E o Jinbei fala, nem que eu tenha que morrer pra isso. Aí o Luffy, Trigger. Foda. É muito bom porque ele já entra naquele papo com a Big Mom, né? A Big Mom tá louca pra tirar a vida dele, tá putaça e tudo mais. Ela fala, então realmente tu vai querer continuar com essa palhaçadinha? Aí ele fica tipo, vou continuar e vou virar chapéu de palha. Aí ela fica, já é. Aí o Big Neil já fala, nossa, isso são grandes notícias. E aí o Kaijin Bey vira chapéu de palha. Não, trai a Big Mom pra beijar com chapéu de palha. É um bait, cara. É um cara sensacional. Aí o Jinbei fala isso aí mesmo, os caralho. Aí ele, então tá, vida ou chapéu de palha, que é merda assim que ela fala. E aí ele fica tipo, chapéu de palha. E aí... ela começa a comentar, aí tremeu, morreu. Tremeu, morreu. Tremeu, morreu. Cara, Jinbei nessa cena foi impecável. Não tem nem o que questionar nele nesse momento. Questionadores de palha aqui, mas, cara... Nunca critiquei. Impossível nunca criticar o Jinbei nesse momento, cara. Ele fala, leva aí minha vida, sua safada. Aí ela começa a ficar, tipo, caralho, que... Aí o Jinbei, eu sou transudo. Aí ele me volta, caralho, o Jinbei não treme mesmo, o Jinbei é pica pra caralho. Aí ele lança a seguinte frase: eu, um futuro membro do futuro rei dos piratas, não tremeria pra uma Yonkou. Uma mera Yonkou. Cara, uma mera... Caralho. E é interessante porque todos os chapéus de palha já evocaram, todos menos a Robin, pra ser sincero. Já evocaram seu apreço pelo Luffy, falando que ele vai se tornar o chapéu de palha. O chapéu de palha. Falando que ele vai se tornar o rei dos piratas. Todos já falaram. Nessa última saga a gente já teve cenas sensacionais do Brook, inclusive, falando e tudo mais. E é uma coisa recorrente na saga, na obra. Personagem mais ou menos esse Brook, né? Mais ou menos. Chega lá. Mas antes disso, eu queria falar que... talvez seja realmente o momento que é confirmado que o Jinbei vai se tornar um membro do Chapéu de Palha full. Tadam! Não um membro do Chapéu de Palha
ah, o Luffy já aceitou ele, não sei o que e tal. Eu entendo isso, sei, né? Só que uma questão mais de vai entrar no bando e vai entrar, tipo, de verdade, sem vivizice, sem, tipo, Luffy maluquice, só realmente entrou, ele é o membro do Chapéu de Palha. E vai começar a aparecer em capa colorida junto com o bando também. É. Ao invés de aparecer a carinha de todos ali grande e a do Jinbei pequena, vai aparecer grande também. Talvez seja isso uma, vai fazer. Talvez seja a revelação do 20º ano de One Piece, o 10º tripulante, né? Pode ser. E aí, com a atenção completamente voltada pro Jinbei versus Big Mom ali, ela fala, então você se tornou um inimigo, vou te fuder. Ela levanta os braços, com Prometeus e Zeus em um canto, outro no outro, e é descer o cacete nele quando vem o melhor Luffy de todos os tempos. Se a gente for na página 6 e olhar no canto direito, um pouquinho embaixo, a gente vai ver um Luffy alternativo descendo assim, ó. Tipo, aí tu fala, caralho, que Luffy alternativo é esse? Pois é, ele aparece no final do mangá, ele pega um martelinho, a lá o Sop. Aí deixa eu consertar isso aqui, ó. Cara, quebrou. Eu passei mal. Porque, tipo assim, ele chega assim, no bocarão assim, aí ele... Um quadro assim, outro quadro assim, ó. Pá! Yoho! Yoho! Pá! Foda! Agradece aí ao piloto. Maravilha. Grisman. Yoho, maravilhoso. Acho que foi o melhor Yoho dos últimos 20 anos. Cara, sério, que personagem incrível o Brook tem se tornado. A gente já tinha um vídeo aqui que falava que o Brook, na saga da Big Mom, ia brilhar, ia ter todo o brilhantismo dele. E tá acontecendo isso. Ele tá sendo genial nessa saga. Ele tá fazendo tudo que todo mundo queria fazer e não consegue. Ele pega a Poneglyph, ele faz cópia e ele vai e dá sequência no plano que ninguém esperava que ele fosse fazer. Não, ele cara, foi antes que dia. Mito, que mito. Aumente a recompensa desse monstro. Maravilhoso. Uau. Não, é Brook era um personagem que a gente comentou que muita gente falava que era inútil. Nossa, isso machucava meu coração. Machucava meu coração. Falou que era bosta e tal, não sei o quê. E, pô, nessa saga que você não provou seu valor, eu acho que não vai mais provar pra essas pessoas que falam. Ele provou, né? O negócio é questão de todo mundo reconhecer o valor que ele mostrou. Mas eu acho que hoje em dia ninguém mais questiona esse cara, até porque essa cena foi... Pra mim foi, roubou o capítulo, essa cena. Do caralho. O Jinbei, fodão, não sei o que. Eu vou te falar. Entrar do Luffy. Não, é a cena do Brook quebrando a... Bom, agora a gente tem que pensar em que reverberações projeção, isso vai causar, né? Na Big Mom, principalmente, né? Será que ela vai dar... provavelmente vai ter aquele surto agora de haki do rei. Vai... Cara, eu acho que ela vai dar tilt, eu acho que ela vai ficar naquele modo meio paralisado dela, só que exalando o haki do rei. Igual foi dito... mangás passados, que ela, a partir do momento que dava um toquezinho no retrato, já ficava maluco. Imagina agora ele partindo ao meio. Outra consideração final é, o Big News está apaixonado, assim, pelo Luffy. Ele tá tentando beitar tudo que tá acontecendo ali para fazer manchetes incríveis. E possivelmente ele vai levantar a moral do Luffy de uma maneira que ele talvez se torne um Yonkou, talvez tenha uma recompensa acima dos bilhões. Porque o que ele já viu ali e o que ele pretende reportar pros jornais... é incrível. Ele vai criar um hype, né, no mundo. Gigante. Com o seu jornal falando sobre o Luffy, né? Porque ele, a gente sempre comentou como o Luffy fazia coisas grandiosas, mas nem sempre tinha alguém pra visualizar isso, pra espalhar isso, né? Notícia. Espalhar. Né? Mas o Big News tá ali justamente pra isso. O Oda falou, toma aqui esse nome da imprensa, mega importante, a palavra dele vale muito, e ele vai criar esse hype, vamos ver o que vai acontecer com o Big News. Para frente. Ele precisa de Big News, cara. O Big News precisa de Big News. Ele tá fazendo as Big Newsice dele. E ele vai alavancar demais o reconhecimento do Luffy perante ao mundo. Vai ser muito foda. O nosso sábio promete demais recompensas elevadíssimas. Um detalhe também maneiro a gente notar é que o Katakuri entra em cena de maneira muito foda. Por que você tá fazendo isso? Ele dá um chute lateral, a la Sanjasso, e ele tá atravessando assim os quadros, ele tá na frente e tudo, muito foda. Muita gente que viu aquilo falou, caralho, olha só, ele tá chutando, ele chuta igual o Sanji, aquela observação igual o Sanji. E essas coisas. Esse foi o review do capítulo 863 de One Piece. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal e deixar aquele like. Também, se você gostou desse vídeo, a gente tem muitos outros reviews, a gente tem muitas outras teorias, discussões, vídeos de curiosidades, perguntas e respostas. Não esqueça de checar, porque eu acho que você vai gostar também.
Também não esqueça de checar nossa página no Facebook. Lá a gente deixa o tópico do Perguntas e Respostas de Palha. E a gente dá update, como é que tá a edição, quando é que vai sair vídeo, faz comentários, posta demais, agradecimentos e tudo mais. Mais ou menos a gente faz tudo sobre o canal, fora do canal. É. Isso, galera. Valeu. O vral muito bom que eu pensei era um vral de Páscoa. Eu pegava esse ovo e dava pra você. Você ficava muito surpreso, porque eu abri o ovo, e aí quando você abriu o ovo, vem um vral!